buy that bottle. Oof, you max your card out. Cars and models acting like you ball out. Feeling awful, they've been talking all cloud. Getting payback, why you gotta say that? Seven figures, yeah, you want them. Stole your beats, oh wait, you bought them. Yeah, this music shit is hard. Ouvir. Vocês estão falando. Tá, vai puxar jungle, cara. Tá muito ruim. Acabou minha mana, velho. Acabou mana. Nossa. Tá, ok. Tá, retira, retira. Retira do meu mid, cara. Meu mid. F mid. Tá, o early game é nosso aqui, tá? É a Lu e Eixes aqui, então a gente vai brigar forte. A gente vai brigar forte, rapaziada. Pô, Zeke, como joga de Lu, mano? Lu é o seguinte, só você jogar Luz e Sombra. Jogou Luz e Sombra, né? E é Yin Yang, agora não sei qual é qual. Mas jogou Luz e Sombra, o cara é puxado pro meio. Se você jogar Yin Yin, Luz e Luz, ou Sombra e Sombra, você ganha Mob Speed, pá. Né? Queimação no chão. Mas é só isso. Os caras matou. Oh, dá bom, briga. Ah, se eu tivesse de flash. Aqueles. Ok. Vou segurar a mão aqui mesmo. Ultimate disponível. Tá, vamos ver se o Tigre vai brigar aqui. O Tigre tá na moita. Olê! Olê! Tá bom, o cara correu. Dale, dale, rapaziada. Tô falando, Luz e Sombra. É nice. O early game da Lu é forte, tá? Vocês podem usar aí bastante. Aproveitem, tá? Aproveitem o early game. Encher minha mana. Encher minha mana aqui. Eu tenho minha top farm, nice. Ih, os caras vão dar gank, mas não, meu parceiro. Sem HP? Vai dar gank sem HP? Nanico! Nice, nice. Olha, parece que agora a gente tá desempenhando, hein, rapaziada. Parece que a gente agora tá desempenhando, cara. Pra abraço, tem. Tá, os caras puxou top pra fazer tartaruga. Vou levar aqui e fazer tartaruga.
Tá, calma, calma, tropinha. Ah, beleza. Cara, ali os caras conseguiram desviar de tudo. Tava longe do rage, né? Tá desviando. Tá suave. Vamos ver, vamos ver. Bora, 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 bora. Quem sai que usar pra pegar? Inimigo eliminado. Tô sem ult, esse cara foi top. Dupla eliminação. Já era, o Gusan tá forte. Bora pra moita lá, hein? Seu time destruiu o aliado eliminado. Não, eu ia acabar me lascando lá, mano. Acabar me lascando. Beleza, vamos só segurar o combo agora. Ok, ok. Tá bom, estamos fortes, estamos fortes. Tigre? Ó, o tigre. Nossa, quase, quase. Tá ok. Dá pra matar, dá pra matar. Cola, cola. Vem colante, vem colante. Roubar o Red, a gente pega o Win. Nossa, o Gusto foi... Mano, sumiu. Nossa, sem nada. Ah, morreu, ok. Pô, o bichão ficou logo no esquive ali, pá, todo marrento. Fugiu ainda. Fazer um quarta cura? Ah, mas quarta cura pra quê? Esse cara não tem dano, né? Quarta cura mesmo aqui. Ah, quase, mano. Quase, rapaziada. Esse mago aqui é ridículo? É nada, pô. Nunca ninguém. Mano, ninguém pega esse mago. Ninguém pega esse maguinho. É que isso? Ultimate disponível. Cara, eu queria passar lá do outro lado pra pegar os caras. Vai dar não. Dá pra levar aqui, ó. Taca a torre, taca a torre. Nossa. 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 Ah! Ele foi de base. Ok, ok, ok. Vamos levar, vamos levar. Você
Eita lasqueira. Atira. Tô sem combo. Já não tô com dano, não tô com build explosivo. Estar sozinho nunca foi um problema pra mim. Ah, combou pra trás. Dá pro eixo, dá pro eixo. Melhor, melhor pra mim do que pra ele. Fazer o Lorde. Vai com o Lorde. É bom fazer os dois, mas. Vai, vai, bora, bora aqui. Um de 12 então. Vamos Lorde, vamos Lorde. Isso, ganha. Vamos fazer o padrão do jogo. Isso. Fazer o padrão do jogo. Ok. Ok, ok, ok. Humilde. Ué, o monsterzinho não veio? veio, beleza. Deu pra segurar, tá, Max? Bora, rapaziada das 9 horas aí, sejam todos bem-vindos, viu? Rapaziada das 9 horas aí, é nóis, mano. Pegou agora 9 horas. Bem-vindos. Quase, tropa. Ah não, cara. Qual que é, menor? Ah não, pegou eu, cara. Vai ter multa? Boa, boa. Bom, tá bom. GG Minions. Cara, é um tapa no Nexus lá, acaba o jogo, cara. É um tapa do time, acaba. É um dash pra frente, acabou o game. Um tapa, tem. Aí, acabou. Aí, a vitória veio. Isso. Tá vendo? Ganhando. Quero que começou a live. Cara, começou pra um tempinho já, viu? Começou um tempinho. Bora aí, ó. Deu bom. Mais oito, ok. Perdendo nossa glória. Tem a Lange, vai em busca, né? A gente vai em busca. Ok. GG.